vamos para os primeiros 45 minutos. É o melhor futebol do mundo. É um final de jogo tenso, é um final de jogo nervoso, como todo grande clássico. Trabalha a bola, tenta encontrar o espaço. Jogada é boa. Protege bem a bola. PlayStation 3, você pode mandar o seu lance pra gente, pode participar, é por telefone ou por celular, vale mensagem de texto, vale telefone fixo, vale celular de qualquer operadora, você tem milhares de maneiras de mandar o seu lance pra gente. O importante é você mandar o menor lance único, porque você, se fizer isso, vai levar pra casa daqui a pouquinho um PlayStation 3. Então envie aí o seu lance pra gente. O corte da zaga, foi fácil o corte da zaga. 1 a 0 está aberto o placar. É um show esporte interativo para você. Toque de cabeça, quem é que chega? Jogo com grandes estrelas, com grandes jogadores. É uma grande competição que a TV Esporte Interativo traz para você. Fez bem o corte. Aí consertou bem, limpou bem, saiu na categoria. Aqui para o setor defensivo. Finalzinho de primeiro tempo. Protege bem a bola. Tá jogando demais. Olha o que ele tá fazendo, amigo. Jogada é boa. Lennon. E aí fez a falta. Agora a bola no ataque. Fim do papo desse primeiro tempo. Bola, vamos para os 45 minutos decisivos de jogo. Que grande jogo, hein? Que grande jogo! Ao vivo para vocês as emoções do maior futebol do mundo, o melhor futebol do planeta. É, amigo. Um dia da caça, outro do caçador, né? Você tanto faz que quando leva tem que estar pronto para levar também.
protege bem a bola. A chance agora. Aqui você não perde nada. Que show, que show. O Esporte Interativo na Band, trazendo sempre o melhor futebol do mundo para você. E aí fez a falta. E aí fez a falta. Grandes craques, grandes jogos, estádios sempre lotados, uma maravilha. Toca a bola, tranquilo, os jogadores bem distribuídos no campo, não se apressa na hora de fazer o passe. Segura que eu quero ver! Impressionante, vale a pena a gente ver de novo e você vai ver muitas vezes aqui na programação da TV Esporte Interativo esse gol. Grandes craques, grandes jogos, estádios sempre lotados, uma maravilha. Grandes craques, grandes jogos, estádios sempre lotados, uma maravilha. E interessante, né, que o jogo é lá e cá, né? Os dois times estão se revezando bastante no domínio territorial da partida. Ao vivo para vocês as emoções do maior futebol do mundo, o melhor futebol do planeta. E tem mais uma alteração, hein? E aí fez a falta. Sempre na bola parada, a expectativa de gol. E olha só que grande lance. Passamos de 40 minutos. De graça. Invadiu a área, pintou o gol. Olha o tempo. Quando ele joga, é sinônimo de gol, é sinônimo de movimentação, é sinônimo de dar opção para quem dá o passe, e tá aí. Tem as atrações do campeonato inglês, tem Sunderland e Liverpool com os melhores momentos para você. Tem também um aperitivo de Genoa. Aqui você não perde nada. Que show, que show! O Esporte Interativo na Band, trazendo sempre o melhor futebol do mundo para você.